favorite festival in Brazil. Experience amazing. Great hospitality, great crew. If you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right. Está aqui na Experience Curitiba, ano de 2016. A Experience está fazendo 20 anos esse ano. Para mim não tem um respeito maior e um privilégio maior do que estar tocando aqui. Hoje é um prazer imenso estar fazendo parte dessa festa que é referência não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Yeah, it was really muito foda. I just want to say thank you for inviting me to be a part of this kind of big celebrating. It's great to see that that kind of festival is going for about 20 years. I mean, I do this more than 20 years as well, so it's always great to see people investing a lot of love to building a big festival like this. Esse evento é um evento incrível e que tem uma grande história por trás. E eu sou muito grato em fazer parte desse evento, desse grande evento, e espero fazer parte por mais 20 anos. Muito obrigado, Experience, e nos vemos na pista. Interessante ver o rumo que a vida toma, né? Porque eu lembro que eu fui na Experience pra curtir, na Experience de 10 anos. Já faz 10 anos, o tempo voa. E eu acho que a importância da Experience no Brasil é justamente ter sido uma das pioneiras. Isso marcou a vida de muita gente. A festa é muito única. Depois de 20 anos, assim, até é engraçado de ver, porque como eu acompanhei a história toda, eu olho e falo, nossa, cara, já passaram 20 anos e eu continuo participando, assim, é sempre uma honra e é muito legal crescer junto com a Experience. Espero que dure mais décadas e décadas. Valeu, galera. Brigadão. Yeah, I just played in the peace stage and it was actually pretty good. And but always in Curitiba, the crowd is really good. I never had any problems here. The crowd is really warm. And yeah, it's a pleasure playing for this 20 years edition for Experience. Thanks a lot for having me.